Neste devido momento, você já se perguntou quais são as 10 cidades no Brasil que eu poderei fazer um negócio ou empreender. Então, é isso que vocês vão poder ver hoje. Hoje, do modo geral, vamos poder conhecer as 10 cidades brasileiras para você empreender, caso você queira empreender. E caso você esteja numa dessas cidades, diga aqui nos comentários qual é a frequência dessa cidade. Boas, pessoal! Eu sou Edson Ângelo Lisboa e vivo na África, em Moçambique. Sejam todos bem-vindos ao meu canal. E como viram pelo título do vídeo, pessoal, hoje hei de reagir a top 10 melhores cidades brasileiras para poder empreender. E se você já se interessou pelo tema, deixe aqui embaixo, subscreva-se, ative o sino das notificações para não perder nenhum dos meus vídeos. Minhas redes sociais estarão aqui na descrição. Para quem não me segue lá no Instagram, começa a me seguir agora, estará também a passar aqui na tela. Manda um DM para que nós possamos trocar de ideias e sugestões. E sem mais delongas, pessoal, bora aqui fazer o react. E aí, pessoal, já aqui com o vídeo, dizer que cada vez que o vídeo estiver a passar, eu irei dar minhas ideias e sugestões. E de lembrar, pessoal, que este vídeo é do canal Lucas Vitor Skyline. Link aqui na descrição. Vão lá e diga que vieram por mim. E sem mais delongas, bora aqui fazer o react. Olá, turistas! Sejam todos bem-vindos aqui no canal Lucas Vitor Skyline. Eu sou o Lucas Vitor e é sempre muito bom ter vocês aqui conosco. Vou pedir, caso você ainda não seja um inscrito do nosso canal, para se inscrever e virar um turista também, curtir os nossos conteúdos, que são conteúdos bem interessantes. E se você já é daqui de casa, já é um turista, deixe o seu joinha para o nosso canal continuar crescendo. Deixa a joinha aí. Hoje vamos conhecer quais são as 10 melhores cidades para se empreender no Brasil. Então veja a seguir quais são as 10 melhores cidades para se empreender no Brasil. Essa pesquisa foi realizada no ano de 2020 pela Endeavor com parceria com a Enap, onde foram avaliados 7 critérios, entre eles ambiente regulatório, infraestrutura, mercado, acesso a capital, inovação, capital humano e cultura empreendedora. Vejamos a seguir quais as cidades que atingiram grandes notas nesses critérios. É isso aí, pessoal. Algumas cidades de cá de Moçambique também poderão fazer parte de uma das maiores cidades para se empreender cá em Moçambique, e nem todas estão preparadas neste ponto. E embora aqui ver este vídeo. Em décimo lugar, pessoal. Em décimo lugar, a capital carioca, o Rio de Janeiro, teve a sua população estimada em 2020 de 6.747.815 habitantes. E a nota para esse ranking foi de 7.39. O Rio de Janeiro com 7.39 conseguiu admitir. Então imagina as cidades de cá de Moçambique. A única cidade de cá de Moçambique com muita infraestrutura é Maputo, a capital de Moçambique. Acho que é a única que poderia admitir neste tipo de caso. E a cidade de Tete em segundo. E em terceiro lugar poderia ser a cidade de Nampula. E em quarto lugar, a minha cidade. E em quinto lugar poderia ser a cidade da Beira, a cidade do Marcelino Francisco. E bora aqui continuar com este vídeo. São Rio de Janeiro é muito lindo, pessoal, para quem não sabe. Em nono lugar, Porto Alegre, nota 7.42 e população estimada em 2020, 1.488.252 habitantes.
E dizer também, pessoal, que o Porto Alegre é muito grande e muito lindo também. Olha essa vista noturna aqui, é muito bom, muito da hora. Bora aqui continuar com este lindo e maravilhoso vídeo. Em oitavo lugar, o interior pinta por aqui. Jundiaí, com população estimada de 23.006 habitantes em 2020, teve uma nota nesse ranking de 7.45. Lembrar, pessoal, que a maioria das cidades brasileiras tem nomes muito estranhos. Nem parece que são nomes portugueses, pessoal. Em sétimo lugar, outra cidade paulista, São Bernardo do Campo, com população estimada em 2020 de 844.400 habitantes e uma nota de 7.52. Sete valores. E pessoal, de lembrar que a maioria das cidades de SP ou São Paulo são muito habitadas. Eu não sei porquê. Inclusive é a capital que é mais habitada. E tem uma coisa de 20 e tal milhões de habitantes, caso eu não esteja em erro. Caso eu esteja, diga aqui nos comentários. Muito top, muito lindo. Em sexto lugar, São José dos Campos, mostrando poderio paulista para esse ranking, com população estimada de 729.737 habitantes, teve uma nota de 7.53. Muito lindo, pessoal. Muito legal, muito top. E de lembrar também, pessoal, que todas essas cidades estão sendo avaliadas também por causa das infraestruturas também, né? Que conta, né? Em quinto lugar, pessoal. O quinto lugar pertence à capital do Brasil, Brasília. Com população estimada em 3.050.000 habitantes, teve a nota para esse ranking de 7.57. Pessoal, ouvi também com alguns inscritos, disseram que Brasília é uma das cidades mais seguras do Brasil. Caso seja, diga aqui nos comentários. E de lembrar também que estou gostando muito deste vídeo e estou tendo muita informação acerca do Brasil. Brasília tem 3 milhões de habitantes, que incrível! Cá em Moçambique, em algumas cidades nem consegue atingir esse número. O número é apenas de 1.000. Totalizando todo Moçambique, tem 32 milhões de habitantes. Então já imaginaram? A cidade mais habitada é Nampula, Maputo, Beira e Chimoio, acho eu. Em quarto lugar, pessoal. O quarto lugar pertence à capital capixaba, Vitória. Com população de 365.855 habitantes, teve a nota para esse ranking de 7.90. Uau, muito lindo, Vitória aí, pessoal. Vitória. De lembrar que Vitória é nome de uma minha tia. Um salve aí pra tia Vitória, um forte abraço, um beijão aí, tá ligado? O top 3 desse ranking inicia-se com outra cidade paulista, Osasco. População 299.944 habitantes, teve a nota para esse ranking de 7.93. Pessoal, como eu dizia sempre, SP é uma das cidades mais habitadas, algumas cidades, né? São muito habitadas, pessoal, em relação às cidades. Música.
E o segundo lugar fica com Florianópolis, a capital de Santa Catarina, com população de 508.820 habitantes, teve a sua nota para esse ranking de 8.12. Muito top, pessoal, muito top. E mandar um salve para toda a galera de Santa Catarina, Florianópolis. Um salve, um forte abraço. Bora aqui ver em primeiro lugar, pessoal. Tô muito ansioso. Deve ser São Paulo. E o primeiro lugar fica com a maior cidade brasileira, São Paulo, com seus 12.325.232 habitantes. Teve uma nota de 0.50, confirmando que São Paulo é um dos melhores lugares para se entender. Que incrível, pessoal, que incrível. E aí, turistas, gostaram demais desse vídeo? Gostaram de conhecer as 10 melhores cidades para se empreender no Brasil? Se você gostou, deixe o seu joinha. Se você ainda não é inscrito do canal, não deixe de se inscrever e virar um turista também, curtir os nossos conteúdos, que são conteúdos interessantíssimos. Yeah! Ah, e não esqueça de participar da nossa comunidade aqui do YouTube, também do nosso Instagram e do nosso Facebook. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Já, pessoal, conheci as 10 cidades para poder se empreender lá no Brasil. Foi muito bom e muito da hora. E a ponto, ou a princípio, quando eu for para o Brasil, gostaria muito mais de empreender em São Paulo, sendo uma das maiores cidades para se empreender no Brasil em primeiro lugar. Então, achei muito legal, muito da hora conhecer as 10 cidades para se empreender no Brasil. Se você também gostou, diga aqui nos comentários, subscreva e não se esqueça de ir no canal do meu amigo para poder também subscrever-se e de ajudar. Então isto é tudo, fiquem com Deus, até no próximo vídeo. Goodbye, see you tomorrow. Another one.